Você sabia que as letras têm som? Vamos aprender comigo? Som das vogais. Letra A tem som de A e de AN. Letra I, som de E, EM. Letra I, som de I, IN. Letra U, som de O, ON. Letra U, som de U, Som das consoantes. Letra F e V. Som da letra F, F. Som da letra V, V. Letras S e Z. Som da letra S, S. Som da letra Z, Z. Letras X e J. Som da letra X, X. Som da letra J, J. Letra L, som da letra L. Letra R, são dois sons. Um vibra na ponta da língua e um vibra na garganta. Som de R e som de R. Letra M, som de M. Letra N, som de N. Letras P e B, som de P e B. Letras D e T, som de D e T. Letras C e G. As letras C e G possuem dois sons. Letra C, K, S. Letra G, G, J.